O intérprete oficial com vocês, Marcinho de Aula. Chega mais, garoto. E aí, galera, beleza? Boa noite, galera! Todo mundo desanimado? Reduto de samba, né? Isso aí tá parecendo um velório, como que era mesmo? Galera, é o seguinte, ó. Vamos animar? Vamos cair no samba, quem quiser levantar, pode levantar. Vamos levantar aí, gente. Vamos animar. O negócio é o seguinte, aqui é Reduto de Samba e sambista não pode ficar sentadinho aí só ouvindo, tem que cair no samba. Não é isso aí, mestre? Parabéns à federação, tá, galera? Show de bola. Tamo junto nessa guerra aí. E vamos levar o nosso carnaval capixaba ao ponto que ele merecia não ter saído, né? E é onde eles têm que estar. Vamos lá! Bora já! Aos teus pés vou me curvar, Senhor,
Thank you.
Francisco Antônio Antônio.